Monaco port. Vai direitinho, hein? Agora vai direitinho. Agora começa a meter de proa, ou mete de proa, mete de popa. Vai descer de água a saltar. Bota a proa, que vem, bota a proa. Vai ser de copro primeiro. Ah, caralho. Já bateu no fundo. Isto vem, vai, vai, do bom. Agora tem 100 metros, já bateu no fundo. Sim. Devia ter feito respirar.